né? Você já providenciou o cardápio para o jantar de hoje? Já, madame. Teremos consomê, uma entrada, peixe, ave e carneiro. Não se esqueça de uma boa sobremesa. Não esquecerei, madame. Ah, precisamos servir os canapés junto com os drinks. Justo, madame. Canapés de mortadela são divinos. Eu adoro mortadela. Eu também, madame. E que marca é aquela que eu adorei tanto? É Sadia, madame. James, me prepare agora um bom sanduíche de mortadela Sadia. Pois não, madame.